Olá, muito boa tarde. Começa agora o programa Mercado Futuro. Eu converso com vocês aqui do estúdio da B3 Brasil Bolsa Balcão, no centro de São Paulo. E lembro, como todo dia tenho feito, que além do, do, da TV, do Facebook, você pode encontrar o Mercado Futuro nas principais redes: Youtube, Twitter, LinkedIn, Instagram. Todo lugar tem o Mercado Futuro para você me acompanhar. E. O que eu quero? Que você dê um like para ficar sorridente. Né? Quanto mais like eu tiver, melhor. Então você pode usar todas essas redes que tem lá. Mercado Futuro, é só você escrever. Bem, o fato, eu não diria nem só político, mas é político também, a grande questão no Brasil de 2019 é uma coisa chamada reforma da Previdência. E é um negócio... É absolutamente complexo, o projeto que o governo enviou é, tira alguns direitos, é, modifica até, enfim, com as, quer aumentar a alíquota, por exemplo, de quanto pagam a, alguns funcionários com um salário mais alto. Mas tem várias questões, hoje nós vamos tratar algumas delas com a doutora Valdirene Franiani, do escritório Lopes e Advogados que você já conhece. Hoje ela vai mudar de assunto, porque das últimas vezes que ela veio aqui, a novela era o funeral. A novela não acabou. Não, não que se tenha acabado. Né? Não acabou, mas hoje ela vai dar uma pausa para falar um pouco de algumas questões que envolvem a Previdência. é isso, né, Val? Então, só uma pergunta a título só para a gente aquecer um pouco aqui. Você pode tirar direito que alguém já adquiriu, não? Legalmente? Olha é que tá, né? É, boa tarde a todos, né? Para mim é um prazer estar aqui de novo, mudando um pouquinho o disco, né? Se bem que a gente pode voltar nesse disco numa próxima claro é, entrevista, né? A questão da, do funeral. Hoje eu vou falar um pouco da reforma da previdência, né? A reforma da previdência ela vem num contexto até voltando um pouco atrás da reforma trabalhista. Os trabalhadores, de uma forma geral, têm direitos garantidos na Constituição Federal. Direitos ditos como direito adquirido. Qualquer mudança drástica, vamos dizer assim, nesses direitos, implica em mudança no texto constitucional. Né? Uhum. não, já nasce na largada, já sai em na, constitucional. natimurto. morto. Já, nate morto. É, a gente tem aí um, um retrospecto é, da reforma trabalhista, porque foi. Um grande embate, né? empregador, empregado, porque de uma, forma, é, de, uma, de uma forma geral a reforma trabalhista buscou flexibilizar a relação de emprego, emprego né? é, não ficar tão ali fechada na CLT ou no, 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 que é desde 1940. Hum. Trazer para as relações atuais, até para quê? Para que o, o empregador se encoraje a contratar. Seus funcionários, é, no português, claro, registrado, né? Registrado em carteira. Mas esse registrado em carteira, a gente já sabe que é caro, né? Porque é, implica é, muitos é. tributos. Né? E, e agora, a reforma, a reforma previdenciária também cai nesse problema. Uhum. Né? A gente sabe que, de um lado, tem os direitos adquiridos, as questões das aposentadorias, que é o grande. É o, grande o aspecto principal que vem sendo tratado de como pagar essa dívida aí já já constituída, né? Porque o governo federal tem aí que responder para a sociedade aqueles que acreditaram na legislação anterior que bem ou mal tem direito a uma aposentadoria e criar também regras novas para os novos é, os novos trabalhadores, né? Hum. Isso é um ponto. É, voltando um pouco à questão da reforma previdenciária por tema que eu trouxe hoje. É, puxando um pouco aqui a discussão para um aspecto que não é muito comentado, mas que logo, logo vai ser trazido a debate na sociedade, é a questão dessa tributação aí. Uhum. A tributação do empregador quando contrata seletista, quando tem, tem ali dentro do contrato é, de carteira assinada, vamos dizer assim, que pagar algumas contribuições para o governo. É, eu queria, com sua licença... Destacar um negócio que eu já falei aqui. Aqui no Brasil, na atual legislação, na lei trabalhista lá, ou na antiga, não sei, o empregado fica insatisfeito com o salário. O patrão insatisfeito que se ele paga mil para o empregado, ele paga outros tantos mil de imposto. Então, é a tempestade perfeita. Patrão insatisfeito, funcionário insatisfeito, todo mundo insatisfeito. Sob essa ótica, eu acho que tem que mudar. Com certeza. Vi, a, a quantidade de desemprego, a mão de obra ociosa e o desemprego, as taxas hum. de desemprego. Aí, ah, notícia de uma pequena melhora nesse início de ano, mas muito muito aquém do que esses anos de crise. né hum. E há uma necessidade de movimentar a economia, de, de trazer para o mercado de trabalho. Só que eu só consigo equalizar isso, né? É, patrão satisfeito, empregado satisfeito. Se a gente flexibilizar as regras, lógico aqui não estou eu aqui fazendo nenhuma apologia, já não pode aí é, abrir mão dos direitos fundamentais. Mas que também é importante olhar para o lado do empregador hoje ter uma empresa, manter uma empresa, pagar os tributos em dia e também os tributos decorrentes da relação de empregado não é fácil. Quantos, a grande parte dos desempregos que estão aí é por conta da crise mesmo. Por conta que, que o empregador não consegue arcar. E, e aí, que a reforma da Previdência não pode ser um tiro no pé, dentro aí do, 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 do que o governo espera, espera aí de voltar a trazer empregos e, e trazer para sair da, da informalidade esses é, desempregados ou subempregados que a gente vê por aí. Pois é, eu, eu curioso nessa história toda. Eu não li o projeto da, da, da reforma que o presidente mandou, mas há na, nos, no mercado, os participantes todos do mercado não só financeiro, mas enfim, um baita otimismo. Sim. O que é que o que é que de tão fundamental a previdência vai Uh, vai mudar espera se que mude né hum. é, um, um, o principal ponto que eu posso destacar para você pelo menos eu que tá no projeto você ver como isso vai desenrolar na votação né das casas até porque de um lado a gente quer melhorar os direitos do outro lado pode significar baixa na arrecadação hum. e aí o nosso ministro da Fazenda de da economia vai vai fazer a conta lá né? Tem que fechar a conta. Ou alguém vai ter que pagar essa conta. Né? É, na largada, hoje o empregador Ele paga, é, a, a grosso modo, a parcela do empregador sobre a contratação a principal é 20% sobre a folha. Quer Aí, dizer, hoje, quer, hoje se eu contratar alguém com carteira assinada por mil reais, que é o salário mínimo que seja, eu pago do, do, 200 reais. De imposto? Isso, sobre a folha. Sem falar as verbas ali, que é até uma, uma discussão que a gente pode tratar depois nos outros blocos, que o, que o, o, o governo, além do salário, ele também manda incluir algumas verbas né, uhum. para aumentar essa base, mas essa conta sim. A ideia no projeto é criar a alíquota progressiva. Então, de acordo com a faixa salarial, eu reduziria esse. Não seria todo mundo 20 e aí viria aí numa progressão. Progressão para mim é para cima, não é para baixo. É isso? Não, ficaria um mais equilibrado. Então, se eu tenho mão de obra um, um empregador mais barato e e assim sucessivamente, né? Eu vou pagar, a ideia é incentivar a contratação. Nós vamos a um intervalo, eu converso com a doutora Valdir Freire, que agora tá aqui tá dando palestra. Eu li ontem que ela vai dar uma palestra e pete, pet, pet no lugar é assim. Depois você me conta. Eu acho, isso é. Eu, eu, perguntei, eu sempre perguntei para o meu sobrinho, que é... Bom, hoje ele está no Ministério Público Federal, é, procurador lá em Recife, no Estado de Pernambuco. Mas eu não consigo encontrar, entender como uma mente humana pode é, criar, por exemplo, eu vou falar de outra coisa, né, da Previdência, é o imposto de renda à pessoa física no Brasil. Vejam se isso é. Que ninguém discute isso, eu fico indignado. Já vamos ao intervalo. Por exemplo, uma pessoa que ganha 10 mil reais por mês paga 2.700 de imposto de renda por mês. É 27%, ou 27,5%. E uma pessoa que ganha 1 milhão de reais paga os menos 27,5%. Quer dizer, justiça passa longe disso, mas vamos ao intervalo, eu volto já, até já. Ok, estamos de volta. Eu converso com a doutora Valdirene Franiani, conhecida como Val, e do escritório Lopes Franiani Advogados, falando de alguns pontos, porque não é possível falar de tudo ao mesmo tempo, da a, a reforma da Previdência. Eu gostei de uma coisa que a doutora falou no outro bloco, que é o seguinte, não pode diminuir a base de arrecadação, senão o Paulo Guedes fica bravo. Exato. Tem esse risco de diminuir? Lógico, com certeza. No projeto porque... que eles mandaram? É com certeza, não tem como. A ideia é, é o projeto inicial quer favorecer aí a contratação. Só que para os empregados só interessa se diminuir a tributação. Né? Para o empregado ou para o empregador? Para, para o. É, acho que aí a gente pode entender os, os dois. dois né? tá. Porque se a gente entender que o empregado é, é o desempregado, né? é aquele que busca se manter empregado, vamos dizer assim, né? E o empregador é aquele que é, toda vez ele é instigado a rever seus custos internos e reduzir sua quadro de funcionários, pode se entender que sim. Então, é, a ideia aqui é reformar, manter lá o cofre de alguma forma, mas não prejudicar direitos. A única forma dessa conta fechar para é, atender todas as expectativas, é, contratar, é ter mais gente trabalhando. Né? Hum. É Esses movimentar do... a economia. Esses 12 milhões aí que... Exato, é movimentar a economia, contratar mais gente, faturar mais, movimentar a economia... Para que o empregador possa sim contratar e pagar os tributos, pagar os tributos sorrindo, né? O que é difícil, nos últimos anos está difícil pagar sorrindo. né? Mas aí que está. Essa progressão, ela não pode aí, ó, aumentar a carga. O ideia, a intenção, a ideia, e aí vai entrar o debate aí nas casas e os interesses de empregadores e empregados, é. é que a, a tributação, não, o, o empresário não pague a conta. Né? Como vai ser feito isso, eu não sei. Aí é uma bola de cristal. Eu acho que o, o, o pior mesmo está essa questão da, da aposentadoria. Né? É, essa parte que eu trouxe para você é uma questão que já vem: o empregador, ele já vem aí de uns, de uns tempos para cá, brigando, inclusive no judiciário. Para reduzir a base de cálculo da contribuição previdenciária. É a parte que ele paga. A parte que ele paga. <laughs> Quando eu falo folha de salários, e o resto bem elucidou aí o, o, o quanto significa o 20%, né? Não é, nem sempre é só a folha. Né? Eu trouxe aqui para a gente discutir, até a gente vai. Eh, já é temas aí de algumas palestras e alguns fóruns de discussão que eu tenho participado. Né, junto à OAB, junto à Associação de Advogados, Associação de Estudos Tributários, é, diz respeito aí à base de cálculo para a empresa pagar esse tributo. Né? De uns tempos para cá, eu posso aí falar para você no mínimo 5, seis anos, é, o, o contribuinte já vem tendo ganho de causa sobretudo no Superior Tribunal de Justiça, no STJ, algumas questões ainda estão no STF, para reduzir essa base. Então, independente do que vai acontecer com a reforma, a reforma ainda está embrionária, a gente pode aqui voltar com esse hum. tema, mais uma novela, né? É, essa aqui é a novela do quê? Das nove, das seis? É, sim, o rural já é quase um direito de nascer. É, já Já tem, é, já é, já é, tem é, né? O direito de nascer era cubano, né? Novela cubana. <laughs> Deixa eu só fazer uma pergunta prática, que eu acho que o telespectador pode estar se perguntando. O empregador, o empresário rural. Por exemplo, hoje você paga 20% sobre o salário, mas tem direitos que o trabalhador tem, que é, no caso do campo, tem mobilidade, tem um ônibus lá, mas no caso da cidade tem vale transporte Sim. e vale refeição. Sim. Isso aí é tributado, o empregador paga sobre isso? Então. Veja bem, até um dos, uma, uma das questões. É, em relação ao Vale Transporte, havia uma polêmica se isso integrava ou não a base de cálculo. Né? Porque muitas, em muitas, é, até no campo muito comum isso, você não pagava ali em, no Vale Transporte em si, né? pagava em, em dinheiro. Né? Ou você dava uma ajuda de custo, ou até aí essas, é, é, na forma de ônibus, se pagava via... É, arcava mesmo o custo do, trans, do transporte do, do empregado. O Supremo Tribunal Federal, e é um direito constitucional, né? o direito ao transporte, o direito ao trabalho. O Supremo Tribunal Federal rechaçou isso, disse não. É, mesmo o transporte, vale o transporte pago em dinheiro, né? é, você não, não tem que pagar a contribuição previdenciária. Porque o que havia discussão e até é, a fiscalização, né? Sempre quando é que se discute a base de cálculo das contribuições previdenciárias, a, o que a fiscalização quer é, é dizer que aquilo não é salário disfarçado. Então, então você dá um salário para o empregado e aí põe uma grande parte... Como, você começa ali a elencar um monte de benefícios, o salário é pequenininho, e os benefícios ali ocupam uma parte significativa, e você acaba pagando menos para Previdência. Então, sempre é, se cogitou, é lógico que cada caso é um caso, você precisa analisar a história ali, ver exatamente como foi feito. Mas, de uma, de um, de uma forma geral, é, a fiscalização, de, até de forma generalizada, toda vez que eu pago o vale transporte em dinheiro. Ela entendia que aquilo tinha que ser tributado. Porque a lei diz lá até 4%, você dá lá o ticket. Né? Assim como vale a alimentação também, que eu chego lá. Uhum. E aí o Supremo rechaçou. Disse que não, não importa, pagam em dinheiro ou não. Então, não hoje o Vale Transporte teve até uma, teve até uma decisão com efeito para todo mundo. E o próprio fisco passou a até aceitar isso. Só que não é que em janeiro desse ano, até trouxe para a gente. Alá. E aí quase você sabe, que assim, eu já vi esse filme, mas é, é, o raciocínio é exatamente o mesmo, mas a fiscalização insiste em tributar né? é, em relação ao vale alimentação. O vale alimentação é, é, é quase a mesma, a gente pode até comparar, né? porque assim como no vale transporte o empregador também lá, dá lá o ticket, o bilhete ou carrega o bilhete único, quer dizer, você não, não vê dinheiro em algumas situações, ou vê dinheiro que você dá em dinheiro né, para o seu empregado. O vale alimentação, é da mesma forma. Então, hoje é muito comum você ter lá o cartão, né? antigamente era só da época do ticket, uhum. você tinha lá o ticket também e substituía isso pelo vale alimentação. Agora, é, o governo, o, o, e isso da, perdeu lá no STF em relação ao Vale Transporte. Mas agora em relação a, ao Vale Alimentação, a Receita Federal soltou uma solução de consulta número 35, 23 de janeiro, no início desse ano. Foi publicado no dia do aniversário de São Paulo, 25 de janeiro, dizendo que parcela in natura. In natura é em dinheiro. Hum. E Vale Alimentação integra essa, a base. A base vale, de... imposto. vale imposto. Quer dizer, vai, o contribuinte vai ter que. Aqueles... Aqueles que pagaram, pelo menos nos últimos cinco anos, qual o risco de ser fiscalizado, porque a fiscalização vai querer sobre isso. Vai ter que ir no judiciário pedir o mesmo direito que foi dado para o Vale Transporte. Eu não sei se isso é só no Brasil, porque nós vamos para o intervalo já o segundo. Hein? É... Mas é, é curioso, eu tenho uma diarista e a diarista ganha lá o que ela me pediu para ganhar. Não vou falar porque se for muito... Vão dizer que eu estou esbanjando, se for pouco, vão dizer que eu sou mão de vaca. Mas ela tem o que ela ganha, pelo trabalho dela. Aí você normalmente você dá um, em dinheiro, em natura, o preço do, da passagem. Se ela tava quatro condições por dia, oito condições normalmente se dá esse dinheiro. Para vale transporte, ok. O Supremo já falou que tudo bem. E ela come lá em casa, quer dizer... <laughs> Eu também dou vale com vale refeição. Exato. Só que não é computado, né? não é tudo marcadinho. Exato. Mas é, eu não sei se isso é no mundo todo, é só no Brasil. Né? Mas, qualquer um, uma diarista, se você fizer a continha na ponta do lápis, assim, como elas adoram jogar detergente, cândida na tua casa inteira. <laughs> Os custos. Os custos. É caro você ter diarista todo um dia por semana é caro. Mas vamos voltar daqui a pouquinho com a Valdirene Franhane, do escritório Lopes Franhane Advogados. E ela está fazendo palestra, viu gente? Pode chamar que a mulher está que está animada. Eu volto já já, até já. <music> ok, estamos de volta para o Mercado Futuro, Eu converso com a doutora Valdirene Franhani, do Lopes Frane Advogados, falando sobre algumas questões da, da reforma da Previdência. Ela quer falar de um tema que eu acho legal, que é a coisa dos gastos com educação. Mas, por exemplo, tem muitas empresas que subsidiam grande parte do seguro saúde das pessoas. Isso está incluído aí na base, não está? Sabe? O saúde, sei, ir para o hospital, o médico, essas coisas. Não. O, o que... Na verdade, o que houve uma discussão e até a própria reforma trabalhista melhorou isso, não, não deve incidir, isso é um benefício não deve incidir, o que houve uma polêmica antes até da reforma trabalhista é quando você dá aquela assistência médica e diferencia assistência médica do chefe então ela tem lá um plano superior ou a par, quarto e outra enfermaria hum. né é, e, e havia uma discussão de quando, quando você diferencia Uh, o gasto com, a, com o seguro saúde assistência médica você perde esse direito tem né? que pagar tem que pagar o ideal é que desde que o seguro saúde ao menos na parcela em que ele é igual para todo mundo pode ser desconto não não faz parte da contribuição previdenciária interessante e gasto com educação então, esse aí também é mais uma polêmica desse início de ano é, Nessim... as empresas ajudam os alunos Sim, é, é muito comum em alguns ramos, né, sobretudo no, no ramo jurídico, ou empresas de. de empresas maiores, até ter até uma universidade interna, ou ter cursos internos. Né, incentivar, até porque isso tem a ver com o objeto social da empresa, é, significa você é, valorizar a sua mão de obra, né, e até o direito à educação também é um direito fundamental. Sempre a legislação previdenciária. Garantiu o direito de eu excluir dessa base, ou seja, não, não é salário, os gastos com educação. Só que a legislação veio mudando ao longo dos anos. Teve uma mudança em 2008, se não me engano, e agora em 2011, né? restringindo essa verba com educação. E agora a Receita Federal do Brasil, também no início de ano, soltou aí uma solução de consulta, a solução 10.001. De 14 de janeiro de 2019, também em, é, pegando pesado nessa questão. Para pagar sobre a ajuda. Para né? pagar quando, hash. Então é o seguinte, a lei lá atrás um do trazer. Eu vou te avisar, é hash. hash. Com Toda é. Toda vez eu confundo. Melhor que é. hash. Isso. Tem aquele acento, é paroxítona. Paroxítona. Terminado em E. É. <laughs> Acentua, tá? Paroxítona é. terminada em E, tem acento. Tem. É. É, tem essa entonação, né? Entonação. Bom, em relação à educação, a lei previdenciária sempre garantiu o direito dos, trabalhadores, dos empregadores em não incluir na base, ok? O que, que veio a legislação tentando driblar isso e tentando é, reduzir esse direito? É, ok, você não, não inclui na base, desde que seja do ensino médio e ensino técnico. Lembra aquele colegial técnico, uhum, aquele uhum. ensino que não é MBA, que não é um ensino superior. Uhum. E também não entra em idiomas. Ah, inglês, é ser, Em algumas tá. empresas, e até hoje com a globalização, né, o incentivo ao idioma, ou saber um segundo idioma, é quase que obrigatório. Né, não, e tem casos empresas. específicos. Nós temos quatro é? minutos de programa. Tem casos específicos, por exemplo, tem, não preciso dar o nome mas tem empresas aqui no Brasil, empresa alemã. Se você quer fazer carreira na empresa, tem que aprender a falar alemão. São qua não. não. Então a, o empregador até disponibiliza ali hum. aulas até no horário de trabalho. Hum. Isso é muito comum, né? Absolutamente comum. E essa essa legislação e agora essa solução de consulta é, deixa claramente que é, só pode excluir da base se for ensino médio ou vai, técnico é, ou técnico então e hoje é, é, há aí uma preocupação dos últimos governos né é, em, incluir né o, o jovem ou qualquer empregado qualquer cidadão aí no ensino superior né os enem's é, essas, uma série de benefícios aí para favorecer a entrada pelo menos no governo anterior né é, se, se correto ou não, estou aqui discutindo questão partidária ou não, né? mas é, é claro que o, o acesso à educação deve ser incentivado. E por que não o empregador ter esse papel? Até porque entrar na escola pública não é para aqueles que, é, com menos condições. Né? Mas não, essa solução de consulta, na linha da lei, ela não deixa excluída a base. Mas a notícia boa é que o Superior Tribunal de Justiça dá o direito, independente de ser nível superior ou não. O problema é que, assim como em relação ao vale alimentação, agora também em relação à alimentação, tem que ir para o judiciário. Hum. O empregador tem que ir para o judiciário é, proposta, para não pagar. A propósito da educação ainda, eu queria, queria. Um minuto de entrevista, é rapidinho. Por exemplo, eu conheço muitas empresas que criaram sua própria universidade Exatamente. para melhorar o nível dos seus funcionários é, me parece injusto pagar imposto sobre isso com né? certeza com certeza acho que isso são coisas que ah, não sei se isso vai ser trazido mas num dado momento pode ser trazido teve um projeto de lei inclusive que a ah, que a presidenta Dilma vetou para melhorar isso né? e ela disse que ia justamente ia prejudicar a conta que lá não tinha ainda Guedes, hein? e a gente sabe que a conta aí está tá pesada. Mas são questões que nessa uh, reforma da Previdência, trazendo um pouco a discussão, não ficando só na aposentadoria, mas trazendo um pouco para a discussão, a gente pode trazer nas próximas entrevistas, a redução da tributação para o empresário é importante, é importante analisar todas essas nuances. Doutora, muito obrigado, sucesso aí nas suas palestras. Eu que agradeço. O é aplaudidíssima, ovacionada quando termina as palestras. <laughs> Falar em cortar é, imposto. Então tá bom, muito obrigado, Valdir e Lopes, Franiane Advogados. Se vocês quiserem, tem algum site, o senhor Lopes, ou vai ter? Aí. Opa! Dá o é, endereço, então. É, já estamos no Facebook, no LinkedIn. O site está terminando. É aí. só escrever lá. www.loposfraniane.com.br. Então tá bom. Muito obrigado. Até a próxima. Vai ter próxima. logo, logo uma próxima. Com certeza. Gente, obrigado. Até amanhã. Todo dia tem programa. Até o próximo. Tchau.